pessoal, e bem-vindos a mais um vídeo de Beyblade. Hoje estamos com mais um vídeo da série de sua batalha Beyblade com os Beys. Escolhendo Herculeo e Galaxy Pegasus. Então, vamos à batalha. 3, 2, 1, let it run! Primeiro ponto vai para Ciclone Herculeo. 3, 2, 1, let it run! Vencedor é Ciclone Herculeo por 2-0. Agora teremos a mesma batalha, só que na arena de ataque. Então, vamos à batalha. 3, 2, 1, let it run! Primeiro ponto vai para Ciclone Herculeo. 3, 2, 1, let it run! Segundo ponto vai para Galaxy Pegasus. 3, 2, 1, let it run! O vencedor é Galaxy Pegasus por 2-1. Então é isso, pessoal. O vídeo vai ficar por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, não deixe de favoritar, compartilhar, mandar seus comentários, clicar em gostei. Mas se você não gostou, explique por quê pra gente melhorar cada vez mais. Então é isso. Tchau. E até a próxima. Se você gostou do vídeo, clique em gostei, mande seus comentários e para receber as atualizações do nosso canal, não deixe de se inscrever. Até a próxima.